Hasta papá si no llego, de aquí, de aquí. Está todo suave. Aquí ya me voy. Aquí yo. Ah, no cae esa mesa. No, yo estoy en papá de aquí. Ya. Ahí está. Ahí está. Ahí vai fazer a Peppa Naná. Ah, que sério, amor. Ela tem as opostas, não, o bagulho sempre de repente. Ela tá escutando ali que ele tá cantando. Agora volta pra fazer a Naná. Já tá caindo as fraldinhas todas, velho. Calcinha. Ai, que sério, que sério.